E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores. Vamos continuar aí com as DLCs, né? Que eu fiz a primeira no outro vídeo, né? Vamos lá então, vamos para o espaço. Vamos escolher aqui, a primeira foi. Cadê essa aqui, ó? Foi a Pantera Negra clássica, né? Que a gente já entrou aqui, já pegou algumas coisas, né? Agora vamos para o próximo. Deixa eu ver quem que eu vou fazer aqui. Doutor Estranho novo, diferente. Causos não é, faz parte já. Capitão Marvel clássica. Aqui pra cima. Mestres do Terror. Vamos pegar aqui então, ó, Doutor Estranho novo e diferente, beleza? Vamos lá então. A vida do Doutor Estranho, feiticeiro supremo, raramente é trivial e este dia não é exceção. Enquanto mergulhado estava no estudo do livro de Bichante, o olho de Agamotto alertou-me sobre intrusos em meu Sanctum Sanctorum. Mordor. Ameaça mística e auxiliado por Dormammu da Dimensão Negra. Aqueles demônios! Mas esta dupla terrível não sabe que também eu tenho um aliado da Dimensão Negra. Há uma chance de que com o auxílio da bela Clea, eu possa frustrar seus fins obscuros. Pelos velhos anfitriões de Hogwarts, eles aprenderão o que significa meter-se com o mestre das artes místicas. Meu santo estava sob ataque. Eu tinha que defendê-lo. Podia manter os fantoches dele à distância, mas com o poder de Dormammu a ajudá-lo, o escudo de Mordo era impenetrável. Minha única esperança era Clea na Dimensão Negra. Vamos lá então. Que legal o cenário aqui, cara. Vamos lá então, Doutor Estranho. Deixa eu dar uma desossada aqui no lugar. Aí deve ser a feiticeira que quebra, né? Que manipula. Legal ficar com os rainhos balançando, saindo dele ali, né? Tá com machado. Tá, quebra isso aqui? Não. Aqui também não é ele que mexe. Mandou apertar o B aqui, que será? Deixa eu ver. Que legal. Soltou um raio ali. Opa, mas ele mexe também, peraí. Ah, ele também manipula. Deixa eu ver a outra aqui que eu vi aqui, ó. Ah, ele manipula também, ó. Que legal. Aqui não, parece que não dá em nada. Parecendo o cenário do Harry Potter. Deixa eu subir aqui. Vou manipular esse quadro também. Vamos ver. Um de quatro. Aqui é pra pegar, acho que mini kit, né? Vamos quebrar aqui. Nada. Tá pedindo então pra gente apertar o Y, vamos ver onde que a gente vai parar. Ah, que legal, vai para outro lugar, cara. A Dimensão Negra era um lugar perigoso. Não apenas lá de Dormammu, mas também de seus lacaios. Meu amuleto, Olho de Agamotto, permitiu-me penetrar o véu, mas pude apenas assistir, impotente. Felizmente para mim, Clea era capaz de quase qualquer coisa. Menos de voar, né? Acabou caindo. Então vamos lá, vamos. Nossa, que poderzão. Aí, força. Vamos levar os caras aqui então, já que tá aí com essa força toda, ó, legal. Ó, já era. Então ela fica auxiliando ele em outra dimensão, pelo que eu tô entendendo, é isso?
Vou dar sequência então. Ai, quase. Manipular isso aqui. Ah tá, encaixar os dois aqui dentro. Isso. Agora manipular de novo aqui, o que é pra fazer? Ela faz quase igual o Capitão de Marte, né? Igual, né? Ela dá uma porrada. Ih, cai não. Olha lá, ela some embaixo da terra e volta. E agora, pra subir aqui? Ah. Dormammu estava distraído e o poder de Mordo diminuiu. Incapaz de manter seu escudo, tornou-se vulnerável. Agora era a minha chance de atacar. Apertar o B para atravessar ventilações, beleza. Ah, legal, cara. Olha o cara lá em cima ali, ó. Vamos quebrar tudo, hein? Isso é a bota. Ai. Ó. Ó. Toma. Poxa, vai, vai, vai. Estava claro que não seria uma luta simples. Apenas desejei que Cleia pudesse continuar a distrair Dormammu para deixar Mordo outra vez vulnerável a mim. Voltamos de novo aí para outra dimensão. Agora temos que manipular isso aqui, né? Vamos lá. Ixi, peraí, deixa eu... Agora sim. Vamos construir alguma ponte, né? Nossa, que legal, cara. Vamos lá. Vai cair não, hein? Vai cair não. Ai. Opa, tá pra segurar ali, né? Vamos pular mais uma. Opa, calma. Vou pegar aqui, ó, o mini kit dando sopa, mas acho que eu não vou conseguir pegar. Ver se eu consigo fazer alguma coisa ali. Ah, não, é só o... Só o Ultron, né? Consegue. Vou quebrar aqui tudo. E agora, onde que a gente vai? Deixa eu ver se acerta alguma coisa ali. Beleza. Bom, temos que chegar até ali, né? Vamos lá. Aí vai cair. Quebra tudo aqui. Vai quebrando, quebra, quebra. Deixa os carinhos aqui. Não vai levar pra cara. Toma, toma mais um. Isso. Que legal esse negócio que ela solta aqui, cara. Deixa eu vir pra cá. Morre esse carinho aqui? Não. Temos então que fazer alguma coisa aqui, vamos lá. Místicas de Munopor, Cleia tinha feito de novo. Eu podia sentir o eco da ira de Dormammu cruzando as dimensões. Voltamos então, né? Ah, que beleza. Deixa eu quebrar aqui mais alguma coisa. Vai que aparece algo pra fazer aí. Nada aqui. Pá. O pioneiro é forte, hein? Nem fez nada. Olha só o poder do cara, cara. Que legal, velho. Bom, vamos fazer esse aqui. Vou aproveitar que já fiz um, né? Esse eu lembro de fazer o resto. São quatro no total pra pegar um mini kit. Voltamos pra casa aqui. Vamos construir alguma coisa aqui, né? O que será que ele tá fazendo? Cavalo? Vamos manipular ele. Vamos lá. Que isso, cara, que da hora. Ixi, agora vamos lá, vamos lutar com o maluco lá. Toma, vai levar uma pra cara já. Toma. Isso. Mais dois, cadê? Ih, cara, só tem um poder assim só separado. Bora, bora, bora. Isso. O que é pra fazer? Errei. Ó,
Nossa. Tem que acertar ele. Vamos lá. Chavinha aqui. Vem. Ué, tô errando, cara. Ah, acertei um, acho. Ixi, agora ele fugiu já. Vem, manda em mim. Ei, caramba. Ai. O que é pra fazer agora? Fiz do raio só? Pode? Lascou, hein? Pelas temidas víboras de Baldor. Ah, tem que acertar os caras lá, ó. Mais uma vez, morto fugiu de mim. Eu esperava que Clea encontrasse uma distração mais permanente para Dormammu para eu terminar aquilo. Voltamos de novo aí, vamos ter que distrair de novo aquele Dormammu que ele falou lá. Deve ser aquele cara sentado ali vendo a televisão. Vamos lá subir aqui. Nossa! Caramba! Imagina uma montanha russa dessa no espaço, hein? Que coisa de louco! Só sorrindo ainda. Quebrar aqui, vamos lá, quebrar aqui também. Aproveitar aqui para pegar essas moedas aqui, que é muito importante para comprar mais personagens, né? Bora lá, pegar aqui um pouquinho. Beleza, falei só o Capitão América, então vamos pular para cá. Vamos lá, vamos lá. Oh, quase se caí. Quebra aí. Pronto, beleza. Vamos descer a lenha. Os acéfalos. Seres mágicos de imensa força e poder, com disposições selvagens e inteligência mínima. Seu único desejo é lutar e destruir tudo e qualquer coisa. Presos na prisão de Dormammu e prontos para irromper. E agora, o que é para fazer? Quebrar aqui. Bom, vamos lá, vamos quebrar aqui. Construir alguma coisa aqui, vamos lá. Encaixar ali, ah tá, tem que encaixar essas, esses timão aqui, né? Parece timão de navio. E ah tá, agora temos que empurrar esse dispositivo aqui, vamos lá. Vai reclamar do que? Eu acho que é o Stan Lee que tá aí esperando liberar ele, mas agora eu vou mexer com isso não. Ô cara, sai fora aqui. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Agora libertados, os acéfalos assediam Dormammu. Consumiria todo o seu poder para colocá-los de volta em sua prisão. Poder que ele não podia mais disponibilizar para Mordor. Chegara a hora de encará-lo. Pelas chamas de Faldini, ele aprenderia o que significava irritar o Doutor Estranho, Feiticeiro Supremo. Legal, cara. Deixa eu pegar essas moedas aqui. Pera aí. Beleza. Atingimos o máximo ali. Vamos pra outra sala aqui. Tem que fazer alguma coisa ali. Deixa eu ver. Tem que subir, será? O que é pra manipular aqui? Vamos manipular. Opa, calma. Isso. Vamos subir. Segura. Vamos subir aqui agora. Aí. Os caras estão distraindo do Dormammu lá, nem sei o nome do cara. Olha o forgado aqui. Nossa, vai virar um B.O. do garoto aqui. Vamos quebrar tudo então. Só. Toma. Nossa, poder, cara. Vou pegar essas moedas primeiro. Mais uma. Aê, to. Toma. Quebra. Isso. Aê. Aí, vai jogar de novo isso aí em mim? Então vem. Vem, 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 vem. Errei. Olha, difícil, hein, meu?
Vai. Agora acerta. Vai lá, força. Aí, bem no coco. Vixe, força. Tá. Legado ao poder do cúmplice demoníaco, Mordo logo fugiu. Não há dúvida de que ele voltaria com novas vilanias, mas eu tinha problemas mais urgentes. Sanctus Sanctorum estava uma balbúrdia e eu tinha convidado chegando às 8. Se ao menos não tivesse dado folga ao Ong. Enquanto preparava canapés, minha mente vagou até Cleia, minha aliada de cabelos prateados. Rezei para que aparecesse uma chance de pagar-lhe minha considerável dívida. Mal sabia eu que demoraria uma eternidade para tal acontecer. Mas essa, meus amigos, é outra história. É isso aí, galera. Concluímos aqui o segundo DLC, né? Doutor Estranho. Que, por sinal, muito daorinha, né? Gostei pra caramba. Legal mesmo. Então a gente vai pra próxima DLC, beleza? Se você gostou do vídeo favorito, deixa seu comentário aí. Deixa um joinha também, que é muito importante pra mim aí, tá? Clica no gostei aí embaixo aí, né? Compartilha aí nas redes sociais. E se você ainda não é inscrito no canal aí, se inscreve no canal, beleza? Até a próxima. Valeu!